Vem pela direita o Saulo. Olha o Saulo! Que defesa do Vitor Cabral! Olha aí, veio com muito efeito, com muita força. E o Vitor Cabral trocou de mão ali para fazer a defesa. Linda. Olha o Vitória chegando. Gabriel Peck, perna esquerda! Defesaça do Vitor Cabral. Detou por cobertura, viu que o goleiro estava saindo. Olha só, foi inteligente demais ali o Gabriel Peck. E um tapinha do Vitor Cabral mandou a bola para escanteio. Vitória é arisco, passou por dois. Vitinho, grande bola para o Michael, chute! A defesa do Vitor Cabral, só que ganhou a linha de fundo. Olha que chute ali do Michael, pegou em cheio. E quase, quase pinta o segundo gol do Vasco aqui em Salvador. É escanteio para o time da Colina. Olha o vacilo que deu ali o Jefferson. Chega o Vasco com o Michael. Se enrolou com o Gabriel Peck. O chute não saiu legal, não saiu forte. Facilitou a defesa do Vitor Cabral. De novo, Vitória errando na saída de bola, Gustavo. E mais uma vez o Vasco chegando pelo meio. Passou bonito, Thiago. Faz o levantamento livre, livre. Cabral! Milagre! Defesa espetacular. Olha a jogada do Thiago. Cabeçada livre. Com o pé. A bola vai sobrando. Girou Luiz Gustavo, mandou pra dentro. Vem o chute, a bola sobrou. Perde o gol incrível, um bate-rebate danado. E a bola não entra. Cabral salva a equipe. A bola longa buscando a presença de alguém. Olha a chegada, o chute de primeiro. Espalma João Cabral. Um bate-rebate, bola longa. A chuva atrapalhando, mas o João Cabral faz uma defesa espetacular. Olha só, vacilada, soltou, veio o chute. Cabral, mais uma defesaça! Gustavo deixando para Lucas. Cruzamento do Lucas. Olha o perigo, tem liberdade, o Paraná bateu. João Cabral saiu, ficou grande, ficou gigante para frente do jogador do Paraná Clube. Primeira intervenção de João Gabriel e quem chegou foi a equipe Paraná. Cresceu para cima do Juan e espalmou de mão direita. Ele que recebeu o cumprimento dos colegas. Partiu Daniel, perna direita na bola, bateu, pegou o Cabral. E aí, saiu cheio de moral. Vai bater com a perna direita. Respirou fundo, foi pra bola, bateu. João Cabral pegou. Pega. Vem aí mais uma cobrança agora da equipe do CSP. Vem o chute, pegou o Cabral na tentativa do Tarly. Atenção, partiu para ele. João Gabriel no centro do gol. Partiu João, atenção. No meio, perdeu. Aí o lançamento cumprido, a bola é boa. Chegou nela o Ronald, saiu cara a cara, bateu. João Cabral pela primeira. Ele vai para cobrança, pega firme ali a Cabral. Bola difícil, né? Bola ali que rende. O Paraná tá se classificando em segundo. Olha o chute! Espalma, João Cabral! Querendo a classificação em primeiro lugar. Cobrança curta, desviou! Espalma, o goleiro sobrou! Bateu, espalma o goleiro João Cabral. Chico. Boa chegada da Chapecoense. A defesa do João Cabral era por ali o Paulinho. É uma boa tabela aí. Jogadores na entrada da área, cobrança no primeiro pau. O desvio, a sobra, João Cabral com o pé salvo. O time do Vitor entregando para o Santos, clareou, bateu de fora, salva Cabral, voltou Gabriel Lacerda para o meio, Cabral de novo. Mas
o goleirão tava atento, né? E tá bom de reflexo aí, desviando a bola, que seria aí confiança. O primeiro. Fez bem a proteção, abriu espaço, pode chutar de fora da área, chute rasteirinho. Cabral fez a defesa, a bola sobrou, saiu. Então pela... hoje na equipe do Canaã. Olha é lá, olha o Canaã, partindo pra dentro, vai levando, vai partir, bateu, defendeu. A bola escapa um pouquinho, vai sobrar de novo, de novo, de novo aqui na direita, bateu! Spawn! Verdade, passe pro Molina, será que ele chega antes? João Cabral só na bola, na tranquilidade, mas esse Molina é chato, e ele joga de 5 nas costas, Michele. É, mas é vitória do Confiança permanecer, e olha só o Bahia chegando, vem o cruzamento cumprido, buscando o Daniel, se antecipou ali o cara do Thiago, hein? Voltando pro Daniel, já fez o levantamento, a bola vem forte, saiu o Cabral de sul. Esse movimento o Cristiano. Vem a cobrança de falta, saiu de soco o João Cabral. E do Vitória com o goleiro João Cabral. Vem a Chapecoense. Olha o cruzamento na área. Foi de novo esperto para pegar essa bola. Trabalha com o João Gabriel. João Cabral. Vai trabalhando pelo setor. Bola recuada, vamos ver a categoria do goleiro? Teve categoria. Foi aquele drible limpo. E o Vitória sai tradicionalmente tocando a bola com o goleiro João Cabral. Olha como vai. Bola volta no campo de defesa com o João Cabral. Olha como vai chegando por ali o Lucas.